lá pros cardíacos? Vamos lá, foguinho enquanto tá esquentando, enquanto esquenta a água aí, a gente pega uma ervilhinha. Ah, esse aqui é o feijão. Que você plantou aqui? É um feijão que eu só. É, que eu plantei há muitos anos aqui, agora é o feijão. Nome. Bico de ouro. Bico de ouro. É, eles chamam de bico de ouro. Ele tem uma. Um amarelinho assim. Aí eu. Acabei. Isso ainda tem semente dele. Eu guardei esse aqui pra fazer um plantio. Plantei já um pouquinho ali. Pra não perder, né? É, pra não perder, né? Gente, sempre... olha que jacazinho bonitinho. Esse jacazinho é uma graça, né? Muito gracioso a forma. E essa abóbora daqui também? Essa abóbora foi do vizinho aí. É. Essa aqui é uma abobrinha aí. Açafrão e batata doce. Açafrão é daqui, ó. Açafrão é. Eu adoro açafrão, né? Bom. Eu planto lá em casa também. Fazer um arrozinho com ele. Vamos? Não, arrozinho. Ah, você tinha galho de pinheiro aqui. Não, eu fui buscar. Ah, você foi buscar. Fui buscar ali. Acompanhar a mistura. Elas estão bonitas, nossa. A água na boca. Essas ervilhas estão maravilhosas. A água na boca. É porque é a época delas, né? É, a ervilha ela gosta do. É uma cultura que gosta do. Do frio. Do frio. É. Né, então. Aqui. Vamos colher ela. Quer que eu segure pra você? Dá pra segurar. É, mas dá. Você vai filmar? Dá, tudo bem, cara. Tá certo. Você não vai demorar 3 horas, né? Não, não, não vou. Vai vou ser pegar alguns minutos. Um cozinhado só. Depois mais. Olha que isso. Olha o tamanho desse negócio, gente. Que beleza, minha gente. Isso daqui com alho poró, ó. Uma cebola, um... Isso aqui era uma das comidas prediletas que minha mãe fazia. Essa é a minha... Essa, a ervilha torta pra mim, é a coisa mais... deliciosa que existe. Porque ela é doce também, ela né? Ela é adocicada, ela tem uma textura. Uma textura. E alimenta. Eu gosto de fazer ela com tomatinho também, um tomate. Põe um tomatinho, vai bem. Tomatinho, uma cebola, faço um viradinho aí, fica a refeição, né, bicho? Faz quanto tempo que você é vegetariano? Lacto ovo talvez. Vegetariano, né, na verdade? É, talvez uns 5 anos, talvez. Uhum. Você toma de... algum suplemento, alguma coisa? Não. Não. Nada? Não. Não. Você plantou alguma coisa aqui já? Feijão? Não. Sim. Olha! Nasceu. Bom, tá nascendo. É feijão? É esse feijão que eu acabei de te mostrar. Ah, esse feijão. Ah lá. Ele tá nascendo mesmo. Tá nascendo, cara. Que bom. Já veio. Já veio. Tá começando a nascer aí. Eu plantei aqui tudo. Ah lá. Tem, ele já veio mesmo, né? Tá começando a eclodir. Só precisava chover, diz que vai chover esse fim de semana. É, mas eu vou fazer chover, eu tô com ali você tô com tem. Aspersor e é por isso que eu liguei a roda, por isso que nós tá. Acionamos a roda. Você vai colher mais? Eu vou dar a voltinha por lá. Vamos lá. Por aqui tem mais... Que bom. Mais uma molhadinha já vai... Eu plantei muito disso. Tô vendo. Era é uma... de semente, você compra semente. É, por isso que... É, compra semente. Mas dessa vez eu não quero mais comprar, eu quero tirar. Ah, daqui sua, né? Por isso que eu né? Deixei aquela, ó, aquele outro pedaço que tá meio só pro chão mesmo, é. Quero deixar ela granar a ponto de ficar mais, bem, bem, uns grãos mais... E você sabe se ela não perde alguma coisa? Porque às vezes é híbrido, né? Sim. Ó, esse daqui gente, é uma... Essa aqui é uma variedade que nasce, sempre nasce junto. Essa é de colher, ó. Ah, essa é de fazer. Essa é de fazer vila em lata, ah, exatamente. Ah. É isso aí. Ó, de colher. Você vê se que coisa, meu. Corta essa, edita aí. Não, mas é porque você falou um negócio e eu entendi o que você estava falando. Mas é de mesmo colher você por dentro, de debulhar, debulhar e vai na lata. É isso aí mesmo, é o que vai na lata. E eu fui na lata. Fui na lata. Fui na lata e. Ó, aqui tem umas. Já entendi. Ela, na verdade, essa é alguma variedade que misturou aí, porque pois sempre é. Tem. Sempre aparece ela. Sempre aparece. Eu achei que era algum defeito ou que ela já tinha, sei lá, uma doençazinha, não era não. Não, não, mas é, pode ver que tem uma ou outra que tá cheinha, essa é a de que vai na latinha mesmo. Sim, é, fica não gordinha. Não come a vagem, né? Eu tentei comer a vagem já uma vez, ela é, é dura, dura, fibrosa. Super fibrosa e... Deixa eu ver por esse lado. E aí caiu um. Olha, tem algumas aqui, é. Olha viu lá. Aí? Apareceu mais? Apareceu tá aqui, ó. Olha lá, ó. Mas ela dá. É, um pé que dá só dela? Talvez tenha alguma. Ou é cruzamento, semente, né? É
Talvez tenha alguma semente que sobrou dela, que nem, né, do Sim. feijão que se mistura Que aqui, ó. mistura, né? Ó. Tá vendo, ó? Esse Esse pé pezinho. inteiro dá, né? É esse pezinho, ó. Aqui. Ela dá. É, não, vai dar sim, ela vai inchar, ó. Vai inchar, né? É uma. É pé, né? É É pé um dos mesmo. pés, ó. Um dessa sementinha aqui tá. Tá diferente. Tá diferente. A gente não vê, ó. Parece que é enganoso Isso aqui. pode ser polinização, né? Que vem a informação Vem dentro da informa. Sim, semente. sim. Oh, que beleza. Ai, que maravilha. Meu, você está colhendo para levar também, né? Porque isso aqui é muito para nós comer, não? É, Ou vamos você fazer essa come aqui pra você levar. bastantão? Não, gente, vou fazer o virado. Já deu, né? Já Eu acho deu que a já colher. deu, cara. Eu ia presentear você, É. presentear um pouco, se você Não, mas quiser depois eu levar. colho aqui. Depois você colhe aqui, tá É. bom. Olha aqui que coisa. Dá vontade, né, de levar pra casa. Aí você lembra do coração do campo. Lembra, Eu tenho que leva suas lembrar de lembranças. pegar, porque na hora de ir embora eu sempre esqueço de Não, pegar não, tudo. eu te Você vai lembro. lembrar? Vou te lembrar. Quero A ver. gente vem aqui e pega Eu mais um sempre pouco. esqueço. A gente vem e pega mais um pouco, porque ó, olha o volume que tem. Não, tem bastantinho, é. Tem bastantinho. Dá pra levar pra família e dá pra você E os levar. passarinhos não comem, ninguém come. Essa daqui não, Esquilo. nunca vi. Não teve problema Não, outra não, nunca vez. tive problema com isso, com a ervilha não. Vamos lá então? Vamos. Vamos pro fogão? Vamos. Falta o poró, né? Fazer um teste com esse aqui, ó. Ok. Com dois pezinhos. Alho poró. Vamos contar uma novidade Uma aí que você. novidade do alho poró. Normalmente, né, você já fazia também. Você arrancava o alho poró. Arrancava o alho poró, tirava ele Com a raiz e com tudo. a raiz e tudo, mas aí com Cortava no acima da raiz e replantava a raiz. acima da raiz e cortei. E aí agora aqui a gente vai. Dois dedos, não é isso mais ou menos? É mais ou menos isso aí, é. Só corta aqui. Corta aí e aí a raiz já está plantada. A raiz já está Ela vem plantada. mais Você rápido. usa o alho poró. Agora é um teste, né? Estou fazendo o teste, mas segundo meu amigo Ah, Ingo, é não vai ter erro. nunca mais você planta. Vou pegar de dois. Vamos fazer com dois aqui, tenho condições. Porque você pode fazer isso para aproveitar um pouquinho mais, porque ó, a parte branca, eu gosto um pouco da parte branca. Ah, Pode ser mais bruta aqui, ó. eu também gosto da parte. Ó. Eu gosto de todas as partes, Vai né? vir um pouquinho da parte branca, né? Não, todas as. Ele é todo Ele inteiro. interessante. Mas ó, enterrou Deixa aí. e deixa aí. Então vamos fazer o aproveitamento. E pro meu amigo uns dois pedaços de salsão. Isso. Pra E botar o na salsão? guacamole, não Joga sei. na guacamole. Ou Boa no ideia. feijão Eu também. adoro no feijão, na guacamole, pegar um Gente, pouquinho. você tem alface americana aqui que tá cabeçando, Tá rapaz. cabeçando Tadinha aí, dela, ó. né? Tadinho. Vamos comer. É, eu acho que tá no. Se você não comer agora, você não come Não vai mais. comer mais. Não. Vamos levar a face americana, um fechinho de salsão. Nossa, esse estalinho de salsão aí, não. Delícia. Né? Põe não, dá um. Dá um sabor. Dá um sabor. Quer que eu levo aí? Daí. Seguro. Boa. Ali tem uma salsinha também, ó. Ali é uma salsinha, né? É, mas Essa salsinha pra mim já não cabecinha aqui, ela precisa, né? tá. É. Já é demais. Já é demais, né? É, porque Salsão é e muita salsinha. mistura de gosto, né, já, né? Salsão e salsinha? Não, é muita mistura, tem razão. Isso aqui eu vou pôr no guacamole também. Eu acho que a salsinha ia ficar por baixo o gosto dela. É, o Por baixo salsão. do salsão. Sim. Aqui dá pra pegar um. Gosto do arrozinho com a cebolinha por cima, Isso você é bom, gosta? isso é bom. Aí Você sim. faz arroz branco ou integral? Eu faço um arroz. Eu tô com um arrozinho branco ali. Aham. Eu costumo comer um integralzinho, né? Também é bom, né? Uhum. Em casa eu só faço integral. Sim, tem que. Porque parece que alimenta mais, sabe? Dá mais sustância. É. Apesar que a Ásia já vem há, sei lá, não sei quantos milhares de anos, Sim, se sustentando com arroz branco, com né? arroz branco, pois é. Não deve ser ruim, não. Não deve ser ruim. Boa. Vamos lá. Vamos fazer o almoço no coração do campo. Agora sim.
Que bom. Oh, muito obrigado. Não de nada. Ah, aqui tem um lugar de filmar bom. Tá em cima da... Assim, eu filmo uma cozinheira que tem uma janela assim, uma delícia. Sei. Alexandrina. Ah, é? Aí você filma de frente, não precisa ficar de lado, que legal. Que é horrível, né? Oh. É uma baiana. É baiana? É. Eu já fiz uns 400 vídeos com ela, você acredita? Que legal. Ela é cozinheira lá? Ela gosta de cozinhar. Gosta de cozinhar. E sabe fazer muita coisa, sim, né? Falar nisso, o que, que você faz quando você vai, você tem tempo livre? Você assiste algum filme? Você se informa sobre assuntos do seu interesse? Ah, eu procuro... Eu gosto dos vídeos de música que me atraem, né? Os vídeos de música me atraem. Pra escutar a música? Pra escutar e dos guitarristas que eu gosto, dos violonistas. Pra ver como eles fazem. Pra ver como eles fazem, tentar absorver ao máximo as técnicas e tudo mais, né? Uhum. Eu faço... Faz uma pesquisa. Faço uma pesquisa. Eu gosto, mas a maior parte do tempo é isso. É, quando eu tô aqui, eu gosto de escutar um disco daqueles que eu mostrei os lá. Antigos. É. Legal. Escuta, eu vou botar a câmera aí em algum lugar pra gente, pra eu te ajudar também. Tá. O que você quer que eu faça? Lave alguma coisa? Ah, olha... O que você quer? É, eu tenho essa pia aí pro lado de fora. Você quer passar uma aguinha só aqui nesses... Nessas coisas. Nessas coisas? Eu vou tirando a... E da ervilha, tá bom. É, a pelinha, né? É. Ah, isso aí, como é que chama? O fiozinho, né? Fiozinho, é. A ervilha tem que tirar, isso. Né? Porque ele não... é muito fibroso. Quer na dizer, verdade, dá pra comer com isso, só que você vai ficar mastigando igual um chiclete. Você fica mastigando que nem um chiclete. É. Principalmente o mais... Ó, esse daí... Quanto mais velho, mais fibroso. Quanto mais velho, mais fibroso, né? Então os novatos aqui. Na cozinha já aprendam. É, navagem também, às vezes, precisa fazer isso, né? Sim, navagem também. É. Tirar os dois. Feijão. O da frente é um pouco mais fácil. É mais... Então, esse aqui você teria que ficar mastigando ele, né? Esse aqui já... É. Já não... Você gosta de cozinhar, pelo jeito, né? Eu adoro. Eu gosto... Eu venho aqui, é um passatempo também. Eu gosto, eu me sinto bem aqui. Nesse fogãozinho, quando tem um fogãozinho passatempo. Ali... Quer dizer que você tem que arrumar coisas pra passar o tempo, é isso? Brincadeira, desculpa aí. Ok, tudo certo. Vazinha. Ah, essa daqui também é a arte do meu pai, ó, da cerâmica. O mesmo que. Ah, olha que belezinha, aí. Ó. Encosta com. Ó. Muito chique isso, hein? Como é? Eu equilibro as colheres em cima de outra panela. Então... Porque eu não gosto de ficar encostando em qualquer lugar. Lá que eu não sei se o rato andou, o barato passou ali, né? É, mas não é gostoso isso aqui? Olha aqui, é legal, isso aqui né? É da colherzona, ó, da vitela, né? Legal. Ah, eu vou pôr um pouquinho aqui no feijão também. Coentro, você gosta? Eu adoro coentro. Só que, e dá coentro aqui em cima ou não? Já... No verão? Sim, é. mais pro verão. Ah, você cozinha com essas colherinhas de bambu, né? Essa colherzinha foi eu que fiz. É, tem cara mesmo. E essa daqui é de um artesão lá de Santo Antônio, Eduardo Miguel, o nome dele. É de bambu também. De bambu, só que essa aqui tá bem mais... Usada. Tem que dar uma mexidinha, né? Ó. Gente, eu tô com uma fome tão boa. E esse daqui é de salsão? Esse é o salsão. Ah, que você vai fazer o guacamole, né? Vamos fazer o guacamole com ele aqui? Vamos. Vamos usar ele aqui. Enquanto aquele amigo lá... Aqui tá a nossa ervilha, né, ó. Você parte ela ou coloca inteira assim? Eu gosto de cortar ela assim, dar uma partidinha. Uh-huh. Não sei como é que você gosta de comer inteira ou... Qualquer jeito. Eu como um cru esse negócio não, aí. Ah, eu também. Tem uma... Se você demorar muito, eu como cru, hein? Não, eu vou, então já que eu vi que sua fome é um pouquinho maior, vou não, já dar um cozinhado pra nós, mas eu vou ficar aqui não. Mais da semana. É. Ah, não, eu não vou comer muito, não. Não precisa fazer mais só porque eu tô com fome, né? Não. Não precisa fazer mais. Vai sobrar pra você, pode ficar tranquilo. Não seja por isso. E a história da música, Silvio? Quando é que começou na sua vida? Tenho alguns primos, tenho tio, tinha um tio que tocava violão. Uhum.
E veio o gosto da música. Mas aí o primeiro instrumento que você tocou? O primeiro, acho que eu acredito que foi violão mesmo. É. Foi violão. É. Foi o primeiro contato mesmo, foi com o violão. E a música foi rock. A música, sim. Ou folk. Foi o folk, o rock, né? O. Não pode esquecer, esse negócio vai queimar, né? Vou pôr um arrozinho aqui. Você consegue cozinhar conversando? É. Vou tentar, né? Vou tentar, eu tô tentando me. Não, porque às vezes a pessoa começa a conversar e esquece da vida, né? Esquece o que Esquece da tá fazendo, vida, vai ficar falando e. né? É. Você já pensou de plantar aquela castanha portuguesa aqui, não? Então, Que dá, né? a castanha portuguesa dá. Tem um vizinho aí que tem. A castanha portuguesa é aquela que é toda, parece um ouriço, não é? É, essa mesmo. Sim, tem no um sítio vizinho tem aí. Bom, guacamole, para quem não conhece, abacate amassado, Tomate. tomate e temperos. E Temperos. alguns colocam pimenta, né? Alguns colocam pimenta. No México, com certeza. Sim. Ops. Tá barulho. Ah, mas quando dá essa queimadinha que fica bom, né, cara? Ah. Aí que. Eles já estão. Eu acho que já dá pra botar o arroz e a ervilha aí, né? Vamos aí. Pelo que eu tô vendo, você também gosta de cozinhar. Gosto. Desde criança, cara. Que bom. Criança eu via a minha mãe cozinhando e eu queria fazer, né? Sei. E ela deixava. Fazia tudo errado, mas fazia. Um tomatinho eu quero mandar lá naquela. Eu gosto de uma basezinha de tomate também no fundo daquela. Ah, da ervilha? Da ervilha. Dá um. Dá, Ah, tirar da... esse. fica legal, é. Tirar esse. Sabe? Esse gostinho aqui, Interessante. esse. Acho que não tem sal. O guacamole do nosso amigo Silvio, na Serra da Mantiqueira. Tá muito bom assim. Não tô comendo com sal. Agora você põe sal aqui, ó. Esqueci aqui. Ah, pode ficar à vontade. Salsão deu um gosto. Deu? Maravilhoso. Não? Prazer enorme. Tem dia que eu almoço só isso aqui. Uma salada, um pouco mais eu como, né? Sim. Isso é almoço. Já tem bastante informação aí, né? Qual que é o tempo dos seus. Eu já sei o que ele vai perguntar. Do vídeo? É. Quer ver? Alguém já fez a pergunta? Não, mas parece que eu adivinho o que você vai perguntar. Não tem tempo. Não tem tempo. É o tempo que for. Se conteúdo, tem vídeo com 3 horas. Legal. Ontem eu botei um com 2 horas e meia. Legal. Quando a pessoa fala igual você, é mais fácil. Porque quando não fala, eu que tenho que falar. Fica perguntando, puxa. Ok. Aí Eu já falei bastante já. não, é, agora você não precisa falar mais. Ok. Vai tocar só. Vou ficar aí cantando. Cheia de corda. Tem corda, tem bastante corda dela. O violeiro, é verdade a história que o violeiro passa metade da vida afinando e a outra metade tocando? É fato? Tocando tudo desafinado ainda por cima. Essa a história. Bem
de manhã. Lá na meu rancho. Corta. O que aconteceu? Nada. Eu esqueci a letra. Esqueci a letra. Você vai poder editar essa parte? Eu posso, mas eu não gosto, mas eu posso. Vamos lá, de novo. Tô um pouco nervoso, Chico. Jura? Ah, então vamos conversar um pouquinho. Vamos conversar um pouquinho. Descontrair, né? É aquela história do guizo da Cascavel. Que põe na viola? Que põe. Você já pôs alguma vez? É, não? A turma põe, não. Nunca tive essa experiência que ela. Você não tem nenhuma superstição. Não, não, mas tem tripida não, é pra proteger, né? Proteção, melhor, né? Proteção, da melhora viola. O som, mas proteção também. É, acho que eu vou precisar, acho que eu vou. Você tá na hora de ir? Tá na hora. Se eu arrumar algum, eu trago pra você. Por favor. O nome dessa música se chama Bem de Manhã. É uma das últimas que eu fiz, assim. E por que você quer tocar ela? Eu queria muito mostrar ela, tocar, tem uma mensagem bonita. Não tá publicada ainda essa? Ela não tá publicada, ela não tem. Não tem Spotify, Deezer, nenhum lugar. Exclusivo! É exclusivo! Canal Chico Abelha! É exclusivo! Lançamento mundial! Vamos que vamos! Puxa vida. Eu também agradeço, cara. Mas eu tenho uma pergunta ainda, não acabou ainda não. E a viola? Você falou que começou no violão. Sim. Como é que a viola penetrou o seu blues, o seu folk, o seu rock? A viola, na verdade,
Veio através do Luiz Armando, do querido artesão. Ah, é? Você foi comprar um instrumento lá? Sim, ele, na verdade ele foi, veio me assistiu a uma apresentação minha e disse que eu precisava tocar viola. Então ele é Ocupado. o culpado da minha, da De te minha, do meu apresentar. aprendizado com a viola, que está começando mesmo. Inclusive, quando eu comentei da viola com ele, ele falou assim: olha, leva a viola lá na montanha, lá no sítio, Pra ela conversar com você. conversa com ela, vê. Eu falei: Nenê, mas eu não, Luiz Armando, eu não sei tocar, eu só toco violão. Ele falou: não, mas leva lá, pedir ela lá. E nesse, eu trouxe a viola pra cá. A primeira coisa que eu fiz na viola foi uma música para ele. Porque não tinha outra. Eu fui dedilhando, eu fico até emocionado de falar, porque eu comecei a dedilhar e saiu uma música pro Luiz Armando. Acabei mostrando para ele, ele gostou muito, achou muito. É, eu fiz uma música chamada Luiz Armando, Abençoado Artesão. Foram as primeiras que apareceu aqui. Eu posso tocar um? Eu ia te pedir, né? Se você não se oferecer. Eu me lembro muito bem. Foi por indicação. Fui conhecer Luiz Armando, famoso artesão. Suas mãos abençoadas, faz viola e violão, talento divino que chama a atenção. Carinho, trabalho e atenção. Disse a ele assim então, como queria um violão. Depois de 30 dias, já o tinha em minhas mãos. Tive a emoção, abracei sua violinha e nela eu canto essa canção. Tenho trevo violão, tenho a trevo da sorte, Luiz amando como amigo. Até a minha morte. Não era essa viola aí. Não era essa viola. A primeira viola que eu tive dele, essa daqui, é, eu tenho dois instrumentos. Essa daqui é o que eu chamo de preciosa, ela veio depois. Mas a viola. Aquela que ele te deu para trazer aqui. É essa daqui. É essa? É essa daqui. Essa é a viola. É diferente. Ela é super diferente. Ela tem uma. Como é que afinal agora?
Ela é mais grave? Ela tem esse formato das... Pra que serve esses buracos? É um modelo de instrumento que ele constrói. Em vez de ter essa configuração, ela tem as três bocas. Isso aí é coisa da cabeça dele ou é coisa É um modelo, não sei, mas ficou muito famoso do jeito na construção que ele realizou desse instrumento. Uhum. E eu tenho a felicidade de ter ele aqui. Tem nome esse aí, você sabe? Deve ter, mas você não sabe. Essa configuração aí. Essa configuração, ele chama de três bocas. Ah, três bocas. Bom, pelo menos é a viola de três bocas. Eu vou dar só uma afinadinha nela. É, melhor, né? É, porque senão ele vai. As pessoas vão ficar lá. Não vai demorar muito tempo não, acho que uma. Não dura muito tempo o quê? Pra afinar? É, pra afinar, só metade da vida. Não tem pressa, mano. Quando toma sol assim, é ruim também, né? É, no sol ela não. E o sol tá só aumentando aqui. Tá aumentando. Quer ficar naquele canto lá? Você, né? Tem as primaveras aqui, se não, ó. Coisa a cortina. Puxa a cortina, cara. Pra melhorar a luz. Aqui, nós estamos aqui sofrendo. E foi com essa daqui que eu vim, e aí eu tenho duas hoje. Já tenho duas violas, porque... Cada um tem um som. Cada um tem um som. É uma pintura diferente, cada uma tem uma sonoridade, né? Essa é uma outra afinação. Ela tá com esse. Essa é uma afinação que chama Rio Abaixo. Eu tô ainda aprendendo a tocar nela. Aqui, o que eu canto aqui pra você agora nessa afinação? Agora você me pegou. Não, eu vou te perguntar uma coisa. Você quer que faça propaganda do seu trabalho? Eu quero. Se fosse tem certeza? Não, não precisa fazer propaganda, não. Vai chegar, né? Vai chegar. Não, mas eu penso assim, talvez toque pessoas, né, de uma maneira diferente desses que trabalham que você vem realizando até hoje, né? Sim, sim, com certeza. Então, assim, quem vier me procurar, eu vou sentir se dá pra eu encaminhar pra você. Mas já vai ter seu telefone em outro lugar aqui. Eles vão te achar. Porque já vai, não vai ter. Não vai ter pra escapar, não. Falando em divulgar, eu lancei o meu disco no Spotify, o disco chama Sem Fronteiras. Uhum. E essa música chama Eu Moro no Morro, é a primeira faixa, eu vou tocar ela aqui pra uma música pro povo ter uma ideia do que é, né? Sim, pro povo ter uma ideia. Onde o galo canta às seis, onde o sol nasce forte, onde os passarinhos cantam livremente como o vento. Thank you.
Eu moro no morro, onde a água é cristalina, onde o verde é mais verde e o céu mais azul. Onde o povo é humilde, onde a vida é tranquila e a paz reina ainda. Onde o galo canta seis, onde a noite é serena e os sonhos são verdadeiros. Eu moro no aí o pessoal encontra no Spotify. No Spotify, sim. E Silvio Garcia. Então, a gente vai colocar aqui embaixo na descrição. Ok. E você tem Instagram também, não? Tenho Instagram, sim. Instagram é Silvio A. Garcia _. Beleza. Então a gente coloca o link. Você responde mensagem, não? Sim, sim. Responde? Tem quando tempo? Eu posso. Quando eu posso, quando dá tempo, sim. Né, cara? Quando dá tempo. Legal. E aí, Silvio? Chico, foi uma honra recebê-lo. É igual, pra mim foi, eu não acho de honra, foi prazer. Foi um prazer. Ok, foram as duas coisas, pra então. Pra mim, né? Pra você okay. Foi honra. Foi honra, sim, sim. Foi uma visita muito legal, muito bacana, muito... Sim, eu agradeço, então, o Francis e o Juninho por ter me lembrado que você existe. Puxa vida. Gratidão enorme. E assim, foi um encontro bacana, porque a gente se identificou em muitas coisas, né? Sim, sim. Vivendo momentos parecidos. E assim, de repente, eu vejo que a gente talvez pode fazer alguma coisa junto. Com certeza. Pelo menos a vontade eu tenho. Com certeza eu tenho também. Uhum. Muito. Seja, é sempre bem-vindo. Que seja nas abelhas. Sempre bem-vindo, sim, sim. Ou outras coisas aí que você vai saber onde que vai me encaixar. Tá, ok. Tá convidado. Legal. Tá convidado. Beleza. Eu não sou muito de social, já te falei, né? Pra mim, vamos trabalhar, vamos fazer isso? Vamos. Vamos, é sim. Mutirãozinho. É mutirãozinho. É. Vamos lá, todos juntos somos mais fortes. É, eu gosto dessa coisa, cara. Eu acho que isso que nós estamos precisando, sabe? Sim, sim. Nesse momento. Vamos trabalhar junto, vamos fazer. Sim. Que nem antigamente era, né? Pois troca é, de dia. Os mutirões eram feitos dessa maneira, né? Tudo o trabalho mesmo, né? O trabalho na roça aqui era feito assim, né? As pessoas se pra viabilizar, né? Se uniam e fazia para um, depois fazia para fazer um, para outro, fazia pra outro assim, e é. Assim, e bom, a viola você já tem, né, para animar a turma. Dessa vez eu vou cantando a viola. Não, mas pode ser à noite. Vou tocando e cantando. Depois. Ah, ok. Depois do trabalho, sim. Você já escutou aquela coisa do Brão? Você já ouviu falar do Brão? O Brão é uma cantiga de trabalho que era feita nos mutirões. Nos mutirões, é, sim. Que alguns relatam que era durante o mutirão mesmo, ficava um grupo, né? E que botavam alguma coisa para ser adivinhada, como se fosse um desafio. Então era uma charada, assim, que você colocava uma frase que era para você, o outro grupo te descobrir o que que era, o que estava falando. Que legal. Cada um... E respondia cantando, rimando. Olha como que legal. É que é o nome? O Brão? Brão. Brão. B-R-A-T-I-O.
O Brão. Eu fiz até um vídeo sobre isso aí. Ah, é que interessante. Legal. É, eu vejo, eu cheguei a ver pessoas com instrumentos no meio do mutirão cantando junto para impulsionar também, acho que tem a situação. É, não sei, isso aí eles não relatavam não, mas eles falavam que cantavam mesmo. Cantavam. Só cantado, não era tocado. Não era, só cantado. É só cantado, é. Que legal. E eu acho que hoje isso não tem mais, tem as pessoas que lembram, eles se reuniram e brincaram de fazer entendi. Isso aí, né? Isso é bem raro hoje, né? É raro, mas a gente pode fazer um... Pô. Diz que a história se repete, né? A história se repete. Então vamos fazer ela repetir. Vamos fazer. Silvio, obrigado, então. Obrigado. Chico Abelha. Que vá pro mundo essa energia linda aí da sua obrigado. Música e do nosso encontro. Gratidão. Obrigado pela comida, que foi maravilhosa. Não podemos esquecer de pegar mel, ervilha e limão cravo. Por favor. Eu não vou esquecer, então, cara. Vamos lá. Obrigado.